Olá, tudo bem? Eu sou Paula Fernando, sou terapeuta tântrica e educadora sexual. Hoje eu vou falar contigo sobre a arte de sentir prazer. Isso mesmo, sentir prazer é uma arte, não é tão fácil assim sentir prazer. Porque sentir prazer requer que você esteja presente no seu corpo e muitas vezes nós temos tanta vergonha, tanto medo. É, tantas coisas, tantas inseguranças a respeito do nosso corpo que nós simplesmente não conseguimos sim estar presentes. Então, como é que nós vamos conseguir sentir prazer se a gente está se fechando com medo? Ai, será que a minha estria, será que a minha barriga, será que isso, será que aquilo? Isso são fatores que te distanciam da, do teu prazer, do teu parceiro te colocam numa situação nem um pouco confortável, não é mesmo? Então, existem técnicas, existem formas de que você consiga ficar mais conectada com o seu corpo e menos preocupada com a sua aparência, menos preocupada com a sua barriga. Essas técnicas, elas começam contigo mesma. É você que tem que se dar, em primeiro lugar, você tem que se dar permissão, né? você tem que realmente ter esse risco de se permitir sentir prazer. Você pode estar com o um parceiro mais maravilhoso, mais incrível do mundo, com inúmeras técnicas, mas ninguém vai ser capaz de te dar prazer se você não se permitir, se você não estiver presente no seu corpo. Então hoje eu vou te dar uma dica de como você pode ficar mais presente no seu corpo e perceber que a vergonha, o medo, a insegurança começa a se dissipar. Sim, começa a se dissipar, é muito simples, é muito fácil. Tudo tem a ver com a respiração e com o foco nas sensações de você se manter conectada com o seu corpo. Então, vamos começar? simplesmente fecha os teus olhos um pouquinho respira profundo ah, isso solta o ar pela boca quem sabe solta um sonzinho também né? experimenta até onde você se permite sol soltar uns sons com a respiração observa isso ah, isso a respiração te traz de volta para o momento presente para o seu corpo, respira lá embaixo no seu abdômen, que quando a gente respira no abdômen, a gente relaxa mais, a gente traz toda essa energia bagunçada que está na nossa cabeça e traz para o nosso corpo, para a região genital, para a barriga, e isso faz com que a gente se sinta mais centrada, mais ancorada, tá? Então, faça algumas respirações longas, profundas, soltando o ar pela boca. Então, agora com a sua mão você vai começar a se tocar. Começa a se tocar. Ficando presente, prestando atenção nas sensações do seu corpo, na temperatura da sua pele. Qual é a sensação que você está sentindo? E mantenha a respiração e vai se tocando bem devagar. Se você perceber que sua mente voou, que você está pensando em alguma outra coisa, para um pouquinho o toque, respira novamente e diz, ok, volta a prestar atenção. Não é tão fácil assim. Experimenta começar com uns 10 minutinhos, depois passa para 15, passa para 20. Essa é a meditação do alto toque erótico amoroso, que eu ensino nos meus grupos, ensino nos meus atendimentos. É a base do prazer. Você estar totalmente aberta e conectada e presente nas sensações do seu corpo. Tá? Daqui a pouco eu vou postar outros vídeos, a cada dia eu vou tentar postar um vídeo, ou cada dois dias, para te dar dicas de como você pode sentir mais prazer na sua vida. Bom, Obrigada pela sua presença. Namastê. Até o próximo.